Eu sempre acreditei em Deus. A minha vida espiritual era só assim, lia a Bíblia, entendeu? Mas não tinha tanto um conhecimento. Eu sentia um vazio. Algo parecia, faltava algo na minha vida. Então, assim, eu sentia que eu precisava, entendeu? Buscar alguma coisa e não sabia o que que era. E foi daí que eu comecei a ter uma enfermidade, entendeu? Muito grande, né? E foi dali que eu percebi que eu tinha que buscar mais Deus, né? Foi logo no começo da pandemia. Foi um momento muito difícil para mim, entendeu? E quem me começou a me apresentar, aí foi quando ele, meu esposo, me apresentou. Ele já conhecia mais a palavra que eu, né? Então, ele começou a falar de Deus para mim. Aí quem me abriu mesmo o mundo disso aí para assim espiritual foi ele, né? E foi quando a gente começou, ele começou a me mostrar para mim que olha, descobri, ele disse que passando os canais, né? Aí ele viu, né, que ele, olha, amor, eu achei o canal do Novo Tempo, que ele já conhecia, eu não. Aí só que eu também não dava muita importância. E foi quando tudo mesmo veio que eu achei assim que eu nem foi um momento tão desesperador que foi quando ele me disse para mim, mano, você vai, a gente vamos vencer isso. Vamos vencer isso, né? Vamos orar, vamos procurar mais Deus. Aí, a Novo Tempo, né? Ele mostrou para mim tudinho. Aí foi quando eu fiquei mesmo na cama, que eu não tinha forças para nada. Aí todo dia a gente colocava, não saía até hoje. Até hoje nós estamos no Novo Tempo. Eu o tempo todinho assim, porque eu senti assim que a Novo Tempo ela me trouxe, sabe, assim, uma força tão grande na minha vida. E foi ali no Novo Tempo que eu descobri mesmo quem era Deus, entendeu? Que sem Ele a gente não é nada. Nessa época que eu estava enferma, a Novo Tempo foi muito importante na minha vida. Ela me ajudou muito com a programação, entendeu? Com as orações. As orações muito tocantes, que eu chorava. Eu chorava, eu chegava perto da tela, assim, eu era tão grande que eu nunca tinha sentido essas coisas, assim, é forte de chorar, sabe? De sentir que Deus estava ali. As orações que todos os pastores fazem na Novo Tempo, nossa, é muito tocante. A gente sente Deus ali, a gente sente que aquilo ali é verdadeiro. Eu nunca tinha encontrado assim um lugar assim, que mostrasse pra gente como, na palavra, na Bíblia mesmo, como é Deus. E graças a Deus, hoje eu tô aqui.